Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? E o gamer, Gui Shooter, vou jogar, galera, mais um game retrô, e esse é o Ice Climber. Bora começar? Tem que escalar isso tudo até chegar no topo. E quando chegar aqui em cima vai ter esses 40 segundos, essa contagem regressiva, para poder atrapalhar. Eu joguei, galera, muitas vezes esse jogo na minha adolescência. Tem que destruir esses blocos e ir subindo por esses buracos que vão se formando. E além de bater nesses bichos, já que eles estão aqui para poder atrapalhar, desci, acabei caindo. Bora, acho que morre. Bora subir, meu filho. Não é para descer, não, meu filho, é para subir. Ai, quase que eu morri. Rápido, o bicho vai tampar o buraco lá em cima. Suba. Isso, agora pode tampar à vontade. E toma. Ai, não consegui subir. Agora sim. Esses blocos aqui já não tem como destruí-los. Estágio bônus. Já começou a rolar a contagem regressiva. Vem cá, plataforma. Volta aqui. Aí, passou já. Não deu tempo de subir nela. Faltam menos de 20 segundos. Bora, minha filha. Vem cá. Pronto, consegui agarrar no bicho. Faltavam 7 segundos pra poder acabar. Mudou o estágio. Ai, não. Ai, o que caiu em cima do bicho? Nem vi o que caiu. Ai, tem um gelo lá em cima se formando. E aí, o gelo caiu agora e o bicho morreu antes. Não entendi nada. Ai, quase caiu em cima do bicho ali. Nesse outro. Toma. Ai, pensei que ia vir pra cá também. Esqueci que tinha a plataforma ali. Ah, a plataforma não, um buraco. Tinha um buraco na plataforma, melhor dizendo. Ah, vou pegar bônus nenhum não. Vou pegar essas... essas cenouras não. Vou pegar só os que apareceram no meu caminho. Ai! Ai, não consegui subir. Ai, suba logo, de graça. Vai acabar o tempo. Isso. Ah, esse aqui vem lerdão. Esse aqui já vem rápido. Não, pro cabelo lado errado, sua besta. Consegui. Ai, um segundo. Acabou. Não consegui dessa vez, galera. Ai, o bichinho, o esquimó tá chorando. Tadinho. O que que tinha na minha cabeça aqui pra poder bater? Ai, esse bagulho sumiu. Não me matou, que beleza. Não vou reclamar nada. Eu tinha subido aqui batido com a cabeça. Vai pra lá, vai. Ah, então pô o buraco lá. Que eu ia subir. Antes que venha, venha logo plataforma, antes que venha outro pra poder tampar o buraco. Ah, já veio outro pra poder tampar o buraco. Ô, plataforma lerda. Vai, isso, consegui subir. Toma. Vai, cai logo, gelo, isso. Ai, aqui tem uma esteira. Olha lá. Tem como pular e bater no alto. Só tem como bater quando estiver no chão. Aqui, ó. Ó, aperta o botão pra poder bater no bate.
Não. Ai! Não posso cair, não. Agora eu pude porque tem essa plataforma. Depois que não tiver, eu não vou poder cair, não. Aí se eu cair e não tiver nenhuma plataforma embaixo, eu vou morrer. Ah, eu bati na cabeça. Aonde, caramba? E eu, hein? Não, vai botar essa bagaça aqui agora não. Agora não, melhor dizendo. Toma. Vai contar, ah, começar a rolar a contagem regressiva, já começou? Quer pegar frutas não? Só as estiver no meu caminho? Vem logo, de graça. Ah, acaba pegando logo isso aqui. É, tem que pegar isso aqui. Pra poder pegar, subir aqui subir na plataforma aqui no início. Ah, vai dar tempo não. Já faltam menos de 20 segundos. Ai, não consegui! Ai, consegui! Meio que no susto, mas consegui! Vem logo, plataforma, vai acabar o tempo! Ai, coisa lerda! Eu tive que arriscar, galera! O que desespero não fez, galera! Eu tive que arriscar quando eu vi o tempo menos de 2 segundos. Tava 1 segundo e pouco. Aí eu tive que arriscar. Já que o pulo desse personagem é lerdão. Ah, qual foi? Eu bati em quê, cara? Eu pulei com antecedência e o esquimó bateu com a cabeça aqui no invisível de novo. Ai, quase caí em cima do pássaro. Será que é um pássaro? Não sei. Sei que é uma ave. Isso. Fica preso aí. Ele caiu. Seu trouxa. Ai, ele caiu junto com ele. Quase que eu morri. Se eu tivesse encostado nele, teria morrido. Ai, até que fim. Ai, ele tomou. Morreu como aquele pássaro? Clave. Ai, não. Eu não sei como, galera. Mas ao bater, ao pular, acabei acertando. É, aquele gelo que tava caindo, eu acabei destruindo ele. Aí, aqui o gelo escorrega. O gelo aqui faz o personagem deslizar. Olha lá. Não, pulei sem querer. Faça mais isso não. Ai, galera. Começa ruim. Vem cá, plataforma. Ai, o que que ele quase caiu fora? Vem cá, ave! Apesar que tem bastante tempo. Ai, voltou! Quando eu ia pular! Ainda bem que não pulei! Consegui, galera! Consegui agarrar na ave mole? Na ave, melhor dizendo! Me empolguei, galera! Coloquei o N na frente da ave. E aí o esquimó ficou felizão. Ai, que bagulho aquele alto! Vai pra lá! Suba! Ah, bati em quê, cara? Não entendo como às vezes bato em alguma coisa que tá invisível na frente da plataforma, como se a plataforma estivesse maior e invisível. Ai, quase caí em cima dele. Ai, suba logo! Não! Ai, quando eu ia bater nele, não deu tempo de bater nele pra poder não deixar ele bloquear aqui o bagulho. Não, não, agora não vou fazer não. Toma. Só tô com uma vida. Ai, a plataforma quase que me deu olé. Ela tá muito. Essa aqui tá muito mais rápida. Só vai dar. Só vou conseguir bater de um em um. Olha lá. Essa plataforma tá mais rápida. Ah, vai pra lá, o bichão. Vai pra baixo. Rápido. Ah, era pra ter subido. Não deu. Não, não. Vai pra lá. Queria ter feito isso antes, mas não deu. Volta pra lá. Ninguém te chamou aqui.
Ai! Ah, eu não esperava, galera, que ele fosse uma esteira. Me arrastou pra trás, me fez eu dar um passeio do Michael Jackson e morri. Pra eu ter caído encostado aqui nesse bicho. Fazer o quê? Por aqui? Não havia nenhum bicho aqui não, né? Pronto, vim por esse lado aqui. Rápido, antes que o bicho vai tampar o outro buraco. Não vai tampar aqui nada aqui não. Volta pra lá. Olha lá. É outra esteira. Suba aí, meu filho. Isso. Que dificuldade foi essa? Ai, quero subir logo. Ai, pulei antes. Dei mole. Ai, pulei muito alto. Acabei passando por cima da plataforma. Ai, mãe. Galera, bati com a cabeça na plataforma de cima e caí direto. Como não tinha nada embaixo, nenhuma plataforma, acabei morrendo. Acabou? Game over? Não. Acho que eu tô na última vida, no último suspiro. Agora tá mais difícil, galera. São duas plataformas pra poder destruir ali em cima. Olha lá! Agora vai demorar mais ainda pra poder chegar ali em cima, já que quando eu abrir lá o buraco, aí o bicho vai tampar e conseguir fazer com que a plataforma me desse olé. Deu um pulo muito grande. Ai, não acerta não. Pelo menos tem dois buracos ali. Aí o bicho vai ter que tampar um e o outro vai ficar aberto. Olha lá. Pra lá, vai. Rápido. Ai, tinha nada ali pra poder bater com a cabeça, cara. De novo isso. Bagulho escroto, velho. Só me atrapalha. Olha lá, já tampou lá os dois buracos que tinha aberto. Aí esse bicho que vem embaixo. E aí agora vem o urso. What the fuck, galera? Eu não sabia que a plataforma ia subir. Ah, o cenário ia subir. Eu não sabia. Fiquei lá embaixo, irmão, aí. Ai, a esteira. Olha a corrida do bicho. Do bicho no esquimó, na esteira. Ai, não deu. Com o esquimó, tu consegue. Isso, conseguiu. Ai, a plataforma aqui, essa aqui é muito rápida. Ai, tem que olhar pro lado direito da tela, esperar ela vir. Ai, não deu. Ah, galera, game over. Mas foi legal, galera, foi divertido. Espero, galera, que vocês também tenham se divertido nessa gameplay. Como foi game over, galera? Vou encerrar e voltarei em breve com mais games no canal. Tamo junto, galera. E partiu.